Cinza é? Green. Roxo é? Popom. Yeah. Yeah. Marrom é? Mouse. Brown. Malu. Yeah. Yeah. Mãe é? Mami. Mami. Papai é? Daddy. Irmão é? Bordo. Laranja é? Uzei. Rosa é? Pink. Pink. E verde? Verde é? Green. Azul é? Não. Azul é? Não. Azul é? Não. Blue. Cansou. Preto é? Faltou o branco. Branco é? Branco é? White. Preto é? Pink. Rosa.